né? A contato. Tem A, vai usar. Cara, tem 8, se quiser já vai ter. Keep jumping, buddy. That's crazy. One tap. Did you guys notice that Gecko's flashbang protected him from another headshot? I think this deserves a like. Kevin? Peguei aqui o Josh, cara. Mira DD. Tava DD. CT aí, ó. CT. Tem um sequestro, tem um sequestro. Tem puxão, pai, tem puxão ali. Mano, vamos entrar. Calma, vem no walk, vem no walk. Relaxa. Aí, esse bot, onde tá? Base, base. Tá admirando essa porta. O Cypher passou pro céu B aqui hoje. Consumit!
Passou rampa. Peguei a pisão. Tá certo. Mais um, acho. Mais um rampa. Dois. One enemy remaining. Entrou no B, vai entrar no B. Tô com 3 de vida aqui, mano. Tô com você, velho. Nice try, bro. Boa. Boa. Ai. Come on. Spike planted. Eu vou sair da ult. Vou achar ult. Na parede, vai. One enemy remaining. Menos 5. Parando. Olha pra meia, olha pra meia. Travado. De bola. Nossa. Só você tem. One enemy remaining. Spike down. Vou pagar outra. Vou pagar outra. Sobe, sobe, sobe. Ah, né? My space didn't work. Quer que eu abaixe até aqui? Vai. Caiu. Smoke céu. Aqui, aqui, guys. Recuei, recuei. Aí do torre, recuei. Garagem, correu o garagem. Os caras trocando tiro até hoje. Mais um, mais um. Flip, flip. Cypher, flip. Spike down. Spike planted. Okay. Tá joia de porra. Vou bangar embaixo do céu, se quiser picar, tá deslocado. Valeu, valeu. Down mid. Tem spot mid?
todos os smokes, então pedir. Só pedir. Aí, ó, moscando. Tá louco. Why didn't click any video? What are you waiting for? Did you also drop the like in this video? Ah, oh, please.